Eles vivem com vaidade morre, arrancando os últimos suspiros. Planejam a pompa fúnebre como se, na hora fatal, o morrer não bastasse. Na hora em que estão para deixar o mundo, ou o mundo está para deixá-los, pensam no acompanhamento funeral. Vangloriam-se, antevendo a cerimônia a que os poderosos chamam as últimas honras. Deveriam antes chamá-las as suas últimas vaidades.